luxação do ombro é o deslocamento de dois ou mais ossos com relação ao seu ponto articular normal. A luxação do ombro é uma situação dolorosa, mas nem sempre fácil de ser percebido pela população em geral. Quais são as prováveis causas que podem levar a uma luxação de ombro? Esporte, por exemplo, como natação, não estou dizendo que a natação é provocadora, não. É um movimento excessivo que pode causar isso. E a fraqueza muscular e as estruturas que envolvem essa articulação. O basquete, o próprio voleibol, acidente automobilístico, atividade física realizada de forma errada. A luxação do ombro é causada por alterações dos tendões e do manguito rotador. Manguito rotador são uma estrutura muscular, são quatro músculos que dão a consistência muscular e articular do ombro. Quais são eles? O infraespinhoso, o supraespinhoso, o subescapular e o redondo menor. Quando o tratamento for feito e havendo ainda uma persistência, a manutenção da dor, mesmo depois desse tratamento, o movimento do ombro, existe a possibilidade de alguma ruptura de alguma estrutura que envolve esse ombro. Quais são os sinais e sintomas observados? Uma dor intensa no ombro, que vai irradiar para o braço, da região cervical para o braço. A incapacidade de movimentar o braço afetado. Existe uma instabilidade do ombro e é definida como um escorregamento da cabeça do húmero, que é essa estrutura que se liga ao nosso tórax, para fora da cavidade, que é uma estrutura redonda, onde a cabeça do húmero se encaixa, que nós chamamos de cavidade glenoide. Durante atividades que causam sintomas, podem variar desde uma subluxação até uma luxação, em 45% dos casos. A instabilidade ocasionada pela lesão do ombro tem uma incidência própria. Ela ocorre em 2% da população, sendo na maioria dos homens na faixa etária de 20 anos em média, durante eventos esportivos. Aproximadamente 25% dos pacientes que relatam história familiar de frouxidão dos ligamentos do ombro ou uma alteração, ou seja, de um encaixe articular, uma incongruência, alguns estudos vão demonstrar para a gente que a taxa de recorrência, ou seja, a repetição da lesão, é bastante alta. Existe uma relação na classificação. Ela pode ser traumática, ou seja, uma pancada, um acidente de carro, ou atraumática, que ela pode ser voluntária ou involuntária. Também há causas congênitas ou mesmo de problemas neuromusculares, como, por exemplo, a frouxidão ligamentar. Os sinais de frouxidão ligamentar, nós vamos observar que existe um sulco, ou seja, uma vala bem na parte superior do ombro. Existe um sinal de gaveta, nós fazemos movimentos para frente e para trás no ombro, e eles são muito longos. Se ele for pouco intenso, não é um sinal adequado. Existe uma apreensão, principalmente nos movimentos, em que você gire o ombro para trás, né? A mão vai para trás girando, fazendo uma rotação desse ombro. A lesão associada mais comum é chamada de lesão de Bankhart. É uma lesão da porção anterior e inferior da região da glenoide, ou seja, do ombro. Existe a lesão associada chamada de Hill-Sachs, que é uma fratura por impactação, ou seja, um trauma direto na borda superior, posterior e superior da cabeça do húmero. A cabeça do húmero é redondinha, gente. O exercício excêntrico é aquele que você realiza a favor da gravidade, não é soltar a carga, é sustentar a carga. Por exemplo, eu elevei meu punho aqui, né? O retorno é o exercício excêntrico, eu vou fazer bem devagar para sustentar a carga que eu colocar nessa região. Então, movimento, por exemplo, de abdução, ou seja, o afastamento do ombro no plano da escápula, ou seja, na linha do nosso ombro, vai fazer com que haja um tratamento do músculo supraespinhoso. É importante também fazer exercício de fortalecimento da hidroterapia, ou seja, dentro de uma piscina, com um profissional adequado. Essa fase intermediária, nós vamos fazer uso de algumas técnicas, chamadas de Bad Ragaz. Vamos manter os estudos atualizado, lendo artigos científicos, vendo o que é mais hoje moderno no tratamento da fisioterapia.